As palavras. As palavras são boas. As palavras são más. As palavras ofendem. As palavras pedem desculpa. As palavras queimam. As palavras acariciam. As palavras são dadas, trocadas, oferecidas, vendidas e inventadas. As palavras estão ausentes. Algumas palavras sugam-nos, não nos largam, são como carraças. Vêm nos livros, nos jornais, nos slogans publicitários, nas legendas dos filmes, nas cartas, nos cartazes. As palavras aconselham, sugerem, insinuam, ordenam, impõem, segregam, eliminam. São melífluas ou azedas. O mundo gira sobre palavras lubrificadas com óleo de paciência. Os cérebros estão cheios de palavras que vivem em boa paz com as suas contrárias e inimigas. Por isso as pessoas fazem o contrário do que pensam, julgando pensar o que fazem. Há muitas palavras e há os discursos, que são palavras encostadas umas às outras, em equilíbrio instável, graças a uma precária sintaxe, até ao prego final do disse ou tenho dito. Com discursos se comemora, se inaugura, se abrem e fecham sessões, se lançam cortinas de fumo ou dispõem bambinelas de veludo. São brindes, orações, palestras e conferências. Pelos discursos se transmitem louvores, agradecimentos, programas e fantasias. E depois as palavras dos discursos aparecem deitadas em papéis. São pintadas de tinta de impressão. E por essa via entram na imortalidade do verbo. Ao lado de Sócrates, o presidente da junta afixa o discurso que abriu a torneira do Marco Fontenário. E as palavras escorrem tão fluidas como precioso líquido. Escorrem interminavelmente, alagam o chão, sobem aos joelhos, chegam à cintura, aos ombros, ao pescoço. É o dilúvio universal, um coro desafinado que jorra de milhões de bocas. A terra segue o seu caminho em volta num clamor de loucos, aos gritos, aos uivos, em volta também num murmúrio manso, represo e conciliador. Há de tudo no Orfeão, tenores e tenorinos, baixos cantantes, sopranos de dó de peito fácil, barítonos enchumaçados, contraltos de voz surpresa. Nos intervalos ouve-se o ponto. E tudo isto atordoa as estrelas e perturba as comunicações como as tempestades solares. Porque as palavras deixaram de comunicar. Cada palavra é dita para que se não ouça outra palavra. A palavra, mesmo quando não afirma, afirma-se. A palavra não responde nem pergunta. Amassa. A palavra é erva fresca e verde que cobre os dentes do pântano. A palavra é poeira nos olhos e olhos furados. A palavra não mostra. A palavra disfarça. Daí que seja urgente montar as palavras para que a sementeira se mude em seara. Daí que as palavras sejam instrumento de morte ou de salvação. Daí que a palavra só valha o que valer o silêncio do ato. Há também o silêncio. O silêncio, por definição, é o que não se ouve. O silêncio escuta, examina, observa, pesa e analisa. O silêncio é fecundo. O silêncio é a terra negra e fértil, o humus do ser, a melodia calada sob a luz solar. Caem sobre ele as palavras. Todas as palavras, as boas e as más.
o trigo e o joio, mas só o trigo dá pão.